A coleção Pedro nasce a partir da afetividade e de saudosas referências festivas da minha doce infância. Trago na narrativa o festejo da Folia de Reis e as construções familiares, sejam elas qual forem. Uma abordagem poética, acolhedora, de amor e inclusiva. Todos esses sentimentos se conectam com a arte de Emiliano Freitas. E é o resultado e a colaboração entre o artista goiano e a jacobina. Uma homenagem para Pedro e para todas as famílias.
Yeah.